Olá a todos do signo de Leão, sejam bem-vindos ao Planeta Sérgio. Este mês estamos a passar por uma situação diferente, uma situação que nos últimos pelo menos 100 anos ninguém viveu, ou seja, ninguém que está vivo viveu uma situação destas, que é uma situação de pandemia a nível mundial, uma epidemia que se espalhou, que se chama Covid-19, coronavírus. Por isso mesmo, eu estou este mês a fazer um sorteio, que é o sorteio do Mystic Monday Tarot, é um tarot que tem imagens minimalistas e que nos permite estudar através da simbologia destas imagens. E estou também a sortear uma leitura a qualquer pessoa que deixar comentários nos meus vídeos que sejam mensagens de fé e de esperança para pessoas que estão em quarentena e para pessoas que estão isoladas ou até mesmo com o coronavírus. Portanto, se quiserem deixar as vossas mensagens, estejam à vontade, podem habilitar-se a ganhar isto. Se não quiserem ganhar, também não há problema nenhum. Mas deixem o vosso comentário e a vossa mensagem, porque faz diferença, a quem está em casa. Muito obrigado por estarem aqui neste canal. Se não subscreverem, subscreveram, subscrevam agora. Vou tirar agora aqui uma carta para vocês. Qual é que é a energia para o mês de março, para o final do mês de março, para o signo de Leão? E a energia é o 4 de Água, que nos fala de insatisfação ou tédio. É normal, se vocês são pessoas que estão em casa isoladas sem fazer nada, esta carta fala, é uma energia parada. O 4 é uma energia parada, uma energia de tédio, uma energia de não estamos a fazer nada. Mas aqui também diz: abra os olhos para as possibilidades. Portanto, olhem à vossa volta e vejam aquilo que poderiam estar a fazer ou que podem fazer ainda. Portanto, é uma energia um bocadinho mais parada, uma energia de água, mais calma. Vejam as oportunidades que podem surgir daqui, aquilo que podem fazer, mesmo não estando, mesmo estando insatisfeitos. Vou agora tirar uma carta para ver qual é que é a energia para o mês, a energia desafiadora para estes próximos 15 dias. Então, a energia desafiadora é o 2 de ar. O 2 de ar fala de um impasse, fala de não ser capaz de tomar uma decisão ou não estar disposto a isso. Fingir que algo não é um problema. Vocês estão a ver as coisas, sabem que elas são um problema, mas de repente vão fingir. Portanto, fingir que alguma coisa não é um problema não é de todo uma solução. Portanto, às vezes é preciso ser mais frio, olhar para as coisas como elas são, ver que elas são um problema, enfrentá-los. E enfrentar a situação e tentar ajudar da melhor maneira que nós conseguimos. Vou tirar agora uma carta para ver qual é que é o conselho do tarot para vocês do signo de Leão. E o conselho é o Valete de Terra. O conselho é: estudem, dediquem-se mais à vossa vida profissional, façam algo estimulante, mas isto tudo vem de forma mais lenta, devagar e com calma. Portanto, há boas notícias a caminho. O tarot está a dizer para vocês terem calma, para não desesperarem, porque as coisas que vocês querem vão chegar, podem é não chegar quando vocês quiserem, quando vocês querem, nem da maneira que vocês querem. Portanto, é uma altura para aguardar, mais do que propriamente uma altura para exigir alguma coisa. Vou tirar agora também uma carta de conselho do oráculo, dos anjos, e ver o que é que ele diz para nós. Ora bem, signo de Leão, e diz o seguinte: criança, preocupas-te profundamente com as crianças e elas respondem prontamente ao teu amor. Todas as crianças, incluindo a tua criança interior, precisam de amor, afeto e atenção. Podemos limpar e abrir o coração e os teus horários para que possas dedicar mais tempo e energia às crianças que precisam de ti. Portanto, dediquem tempo à vossa criança interior, brinquem, sejam mais descontraídos e não exijam tanto das pessoas e das coisas a acontecer à vossa volta. Não fiquem entediados. Portanto, deste tédio é que pode surgir depois o impasse de fingir que coisas não são problemas. Tentem fazer coisas que são diferentes e dar um novo ânimo à vossa vida. Muito obrigado por assistirem este vídeo.
Eu voltarei em breve com mais novidades, com um programa diferente aqui para este canal e espero que vocês tenham subscrito.